meu irmão. É esse aqui que tem que ir, é esse maior. Aê, obrigado, meu velho. Obrigado, obrigado mesmo. Ô Lila, volta aí, por favor, meu filho. Bora, querido. Ô Lila, volta aí, por favor, meu irmão. Não tô esperando, o maior que tem esperando. Essa última é boa. Olha, Emerson, perdesse. Os bichos são valentes.